É isso aí, galera que acompanha o trabalho, Emerson Brasa Music, novamente na área aí, com mais alguns produtos vendidos aqui pela minha loja virtual, Emerson Brasa Music, beleza? E aqui tá, os captadores estão sendo muito bem aceitos aí no mercado, é captador Brasa W Som, beleza? Esse captador aqui é o captador simples, que vai ser enviado lá pra Kátia, lá da Paraíba. Muito obrigado, Kátia, pela sua compra, comprou pelo Mercado Livre, também tem na minha loja virtual. Outro captador W2 aqui, é o captador duplo. Beleza, vou estar mandando lá para o Rio Grande do Sul. Grande Matheus também comprou. Obrigado, Matheus, pela sua compra. E outro, esse aqui é o estojo. Estojo Anton Brenton. Deixa eu mudar aqui. Estojo, vou estar mandando também o estojo para a viola de arco. Vai lá para Londrina, Thiago. Grande Thiago comprou. Vou estar buscando daqui a pouquinho. Outro captador duplo aqui, ó. É o W2 aqui. Vai para o Cid de Minas Gerais. Cid de Minas Gerais. Muito obrigado pela sua compra, Cid, de Minas Gerais. E mais uma venda aqui também, captador duplo também aqui, W2, vai pro James, lá de São Paulo. Muito obrigado, James. O sensor Trig também vai lá pra Tabuleiro do Norte. Beleza? Cidade de Tabuleiro do Norte. Grande Elias, valeu. Muito obrigado pela compra de todos vocês, rapaziada. emersonbrasamusic.com.br.